Eu tô de um lado só, cara. Ai, caraca. Yes.
One victory. Sector A, Sector A. Nice. Yeah, we got a surprise for them. A surprise for them. We got a surprise. Ai, by one. Muito bom, cara. That's cool.
keys squeezy. Olha a turma do barulho. Ah, que absurdo, cara. Caramba, eu tô pulando. Defuse it. Defuse it. Ai, caraca. Não morre, mano. Isso é combinado, isso é combinado.
como soy chido. Ah, não é possível. Isso é a flechinha pra dar na cabeça dele, mano.
vejo, mano. Sim, tá me dando um tiro. Ah, que isso? Eu nem cheguei no pico, velho. Cheguei no pico pra alguma coisa assim, maluco. Por que você não desce aqui, caralho, porra? Uma Victor. Não, o cara tava campeando atrás da porta, velho. Não veio nada nenhuma, sabe? Tá foda. É isso, irmão. Mandando tiro em mim mesmo, cara. Acho que a gente era do mesmo time, mano. Caraca, matou três, mano. Não tô pensando esse cara. Fuse 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, não deu tempo. Oh, mas tá chegando, pra ver, tá mudando o quadro. Tá mudando o quadro, pelo menos de derrota, né, velho? Caraca, não consegue ganhar, cara. Impossível. Onde? Ah, esse cara é mentiroso do caraca, mano. Por que tu não compra uma arma, mano? Por que tu não compra uma arma? Pega a arma dele. Aí, ó. Não consegue ganhar de jeito nenhum, cara. Foda. Foda-se, cara. Dá raiva, isso aí chega a dar raiva, cara. Tá louco, não consigo ganhar uma, cara.
Aí, ó. Cada umzinho. Pff, é. É hacker, certeza, é hacker. Olha lá. E o cara ganha todas e acha feliz. É feliz e ganha todas. Nem chegou aqui. Tem um cara desse, mano. Tem a felicidade desse cara, mano. Bicho, porra. Caraca, eu não vi. Ah, esse campeão é muito bom, você é muito bom campeão. Aí, ó. Cadê, né? Tá louco, tem passagem secreta, eu nem sabia que tem passagem secreta. Ficou de frente com o cara. Caraca, esse maluco é bom, mano. Ele sabe onde é que ele tá ali. Como é que o cara sabe? Como é que ele sabe onde é que ele tá? Se ele tava atrás da parede. Engraçado, né, cara? Tá, velho. Ah, parei. Parei, não consigo dar um tiro, cara.